Eu tinha ele aqui. Eu me choquei, tirou poucas simples de prata. Fala, viu, não? Mas poucas simples de prata, eu vou lhe destruir. Let's out 20 kg of carbon dioxide. 20 every year. Whereas it absorbs 20 kg of carbon dioxide, it lets out 40 kg of oxygen. Every year. So, can you make indoor, beautiful indoor, green indoor, when you make? Yeah.